Seu óculos aqui de alguém ou a gente se surpreende? Meu. Professor, eu vou pedir um favor, senhor. Yeah.
Thank you.
Pessoal, para ir trocando de roupa, vambora. Avisa o pessoal para ir trocar de roupa. Vai devagarzinho, Diego.
Os pais pararam lá para assistir o jogo? É isso? Vamos, Júlio! Vamos, Júlio! Aí mesmo! Vamos cair! Você nem me pensou.
Thank you.
só fosse cair pra cá, que é pra lá. Pra lá. Acho que o segundo eu vou fazer lá de cima. Começar, um minuto! Thank you.
né? Pronto, é isso. Vamos agora. Vira! Dois a um, vai. Tem sempre um dos laterais sozinhos. É o lado que a bola tem que sair. A bola chega no lado dele e a gente vai embora. Muito bom, Kaique e Kaique. Vamos, ligado agora aí. Bora. Calma, Cadu. Vamos, Lucas. Salvo na live. Salvo na live. Vai, rápido! Rápido! Vem cá aí, que ele é pra frente, aí! Vamos, Lucas! Vamos! Se deu pra entender, sai! Entrou, sai! Cadu, mais ativo, vamos!
Vamos, já chega aí, o cara na tua frente aí, ó.
2x2 ou? 3x3. 2x3. Parceiro, depois tu não arruma dois copinhos d'água pra gente, né? Thank you.
braço. Diego, entra aí primeiro, fala mais rápido. Não precisa ficar tão distante não, Diego. Tá muito distante, Diego. Diego, tá muito distante, chega mais perto. Ah!
Vamos!
É, não? Hein? 33? Ataca a bola aí, ó. Ei, ataca a bola aí, Gui. Gui, pode ir embora. Deixa o Lourenço nele aí. Vamos, Gui, pra frente. Pra frente, fora nele lá. A bola vai cair aí, ó. Diego, ligado na segunda bola, Diego. Thank you.
Thank you.